A Renault apresenta uma edição limitada do Mégane RS celebrando a rica história do hatch esportivo compacto francês. Este modelo de colecionador coroa uma saga iniciada em 2003. Mégane RS Ultime é construído em torno de Mégane RS Trophy e leva-o a novos patamares com sua aparência única e uma gama abrangente de equipamentos. Ele substituirá Mégane RS e Mégane RS Troféu a partir da primavera de 2023. Seu design é único, incluindo listras exclusivas que evocam a nova identidade visual da Renault e detalhes em preto que reforçam sua esportividade. A série de 1976 carros numerados, a Renault Sport foi fundada em 1976, será assinada por Lauren Urgon, o piloto e especialista em desenvolvimento que estabeleceu os recordes do Mégane RS nas pistas. A série Ultime é baseada no Mégane RS Trophy. Com isso, o modelo traz motor 1.8 turbo de 300 cavalos de potência e 42,8 kgfm de torque. O câmbio é automatizado de dupla embreagem e 6 marchas, com tração integral e diferencial mecânico Torsen. Segundo dados de fábrica, o esportivo é capaz de acelerar de 0 a 100 km por hora em 5,7 segundos. O hatch está disponível nas cores preto étoilé, branco nacré, amarelo Sirius e laranja Tunique.